Fala aí galera, beleza? Então, hoje eu vou estar falando aqui pra vocês como é viver tipo nos Estados Unidos sem falar inglês. Aqui, se tu não, por exemplo, não sabe inglês e tem medo de vir para os Estados Unidos, tu vem para o sul dos Estados Unidos, tipo Califórnia, Flórida, tem muita gente que fala espanhol. E tipo, pra gente que fala português, é bem fácil entender o espanhol. Só pedir para eles falarem devagar e, por exemplo, quando for resolver alguma coisa assim, tu procura alguém que fala espanhol para tu resolver tuas coisas. E, por exemplo, quando tu for no McDonald's, sei lá, Burger King, qualquer lugar, é só procurar por alguém lá que vai estar falando espanhol. Aí tu vai, por exemplo, quando tu for alugar um quarto também, tu aluga quarto com um mexicano, ou então algum hispano que fale espanhol, e tu aluga um quarto compartilhado, aí sai bem mais barato, ainda mais no início, que, por exemplo, ainda mais pra quem tem pouca grana, que vai vir com pouca grana. E é muito difícil de início, mas depois que tu consegue um trabalho e tu, por exemplo, tu recebe aí, depois de um tempo, já fica tudo mais fácil. De início é meio foda. Aí tu vai lá e aluga um quarto compartilhado e dá mixaria pro que tu vai ganhar. Aí pega um carrinho básico, que aqui o transporte público, ele não é igual no Brasil, que passa toda hora, fácil de se locomover. Aí tu pega um carrinho, aí a gasolina é barata, carro aqui é barato. Aí tu vai e se locomove pra onde tu quiser, entendeu? Aí é bem simples aqui, é só colocar o GPS, coloca o endereço onde tu quiser e pronto, aí tu vai, se locomove, a gasolina aqui é muito barato. Aí deixa eu ver mais outra coisa aqui pra falar. Pode vir, não precisa ter medo não, quem não fala inglês aí, fluente, eu até agora também não sei falar muito bem, eu falo intermediário e tô aqui e tô vivendo tranquilo. Aí, por exemplo, aqui tu pode andar à noite, qualquer hora aqui, que é muito mais tranquilo do que tu andar no Brasil. Tu sai, corre um risco aí de acontecer uma desgraça, né? Pô, tá bem violento aí ultimamente. Aí aqui não tem esses problemas, até tem, mas é muito pouco em relação ao Brasil. Aí, segurança, né? O mais importante que tu ter o dinheiro é tu ter segurança, que tu vai sair aí na rua pra tu resolver tuas coisas e, pô, capaz de ser roubado, tomar um tiro aí. Aí assim é brabo, né? Aí tu vem pra aqui, compra o teu carrinho aí. Aí, pô, com 2 mil, 3 mil dólares, tu já consegue comprar um carrinho automático, carrinho bom. Aí o seguro, pra quem tá com a drive license, aí tu vai tirar tua drive license, aí vai estar aí na faixa de 60 dólares, por aí. Aí depende também do seguro, tem uns que cobram mais, mas tá nessa faixa aí. Então é isso aí, falou, valeu, até mais, tchau, tchau.